Ó o trem bala chegando! Olha só, ali na frente já tô vendo um humano, vambora! Aqui ó, nem viu! Tomou! Aí, tomou! Aí, já foram dois ainda por cima, numa tacada só. E três, caraca! Oh, oh, com licença aí, espinossauro tóxico. Ah, cara, tu acabou com o meu divertimento aqui, ó, com a minha sequência. Pelo menos engoliu o cara ali, ó. Nossa, chuva de bala agora. Eita, acertei? Caraca, tô pegando fogo aqui, ó. Vamos pegando fogo mesmo. Aí, ó, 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 toma, acertei. Beleza, acertei em dois. Agora vamos voltar aqui. Tá de cara com eles de novo. Ó, o cara aqui, ó, o cara aqui. Ah, não vê nada, velho. Aí, já foi. Toma. E derrubei. Caraca, galera, monstruoso aqui com o Carnotauro. Peraí, peraí. Ah, não. Nossa, me pegou de surpresa, velho. Boa. Valeu aí, Tóxico. Me ajudou bastante. Trabalho em equipe, ainda dei assistência. Aí, perfeito. Agora vamos comer aqui. Degustar um pouquinho da carcassita. Olha, tem ali um Barbie Girl ali, ó. Beleza. Olha, o cara caiu do céu, velho. Tão entregando o humano aí. Vamos lá, para mais um ataque agora. Vou dar a voltinha aqui. Deixa eu ver se eu encontro mais alguma coisa. Opa, tiro pra cá. Ah, sniper. Sniper. Vou dar um oizinho aqui, ó. Ó, ó, ó. Toma. Ah, quase peguei, velho. Passou perto. Não, vou ter que ir embora agora. Vamos deixar pro Raptor ali. O Raptor vai conseguir. Tá, vamos continuar fugindo. Ali na frente já tô vendo outro humano. E olha, tem o acro colorido aqui. Toma, acertei. Pegou nele, vou dar a volta. Ah, agora eu fiquei cansado. Ué? Ah, ele tá fugindo ali, ó. Ah, não, vem aqui. Vem aqui, calma, calma. É bem rapidinho. É bem rapidinho, amigo. Ih, não, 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 não. Ah, fomos eliminados pelo índiozinho. Eu não acredito nisso. Vamos lá, Barbie. Bora lá. Chega de comer. Por aqui. Olha só os acros e espinos passando. Opa. Cadê? É pra cá. Tava indo pro lado errado. Tudo bem. Ai, toma. Peguei. Não peguei. Não. Ah, agora... What? O Papai Noel ali, velho. Tacando presente em todo mundo. Oita. Ah, não, Papai Noel. Não. Desculpa. Tô indo embora aqui, valeu, falou. Ui, tô pegando fogo e tiro, velho. Loucura. Papai Noel ali tacando chama em todo mundo. Não quer nem saber. Caiu o Papai Noel. É, galera, não vai ter Natal mais. Acabou. Não tem graça, cara. Não tem graça. Você tá rindo? Por aqui, ó, tô vendo. Perfeito. Aí, peguei. Não, nossa. Ai. Com licença. Caraca, tacaram uma TNT ali no meio, velho. Vamos fugir. Tô com um pouco... É, não deu pra fugir. Estou aqui de Cry e já tô tomando uma saraivada só pra ficar esperto. Taca veneno. Vamos ajudar ali o Raptor. Toma, peguei. Perfeito. Opa. Acertei alguns ali. Consegui fugir. Beleza, quase me pegaram. Vamos devagar aqui, ó. Olha o humano ali, velho. Ó, mano. Ai, socorro. Aí, escapei. Ah, uma ninja. Olha ela aqui, passou por mim, ó. Nem me viu. Beleza? Toma. Peguei. Ah, toma. Vamos, pega. Ah, caraca, velho. Ah, não foi essa sniper, foi a outra. Mas esses snipers... Miserável. Bora. Pra cá. Tô seguindo o acro. Aqui pra cima. Vamos subir aqui e tentar localizar por cima mesmo. Ai, tem alguns aqui, ó. Interessante. Toma, sniper. Ah, esse sniper eu pego. Volta aqui, sniper. Vem aqui. Toma. Mordi. Vai, cai. Toma, caiu. E a Megumi me acertou ainda. Bicho piruleta. Agora estamos com ele. O Tiranossauro Rex. O rei. Vamos lá, correr por aqui, para tentar localizar esses humanos e, enfim, devorá-los. Aqui tem um passando, ó.
Toma. Não pegou, caraca. Ah, vem aqui. Volta. Volta. Aí, peguei. Aí, ó. Já era. Beleza, um a menos. Ou outro fugindo aqui. Não, não foge não. Aqui, ó. Ih, nem conseguiu fugir, pra falar a verdade. Foi sem querer, querendo. Beleza, dobrar pra cá. Ó, o cara dando uma volta ali. Ah, tô te vendo. Vem, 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 vem. Toma. Volta. Ah, vou pegar. Vou pegar. Não. Ó, a rabada. E quase peguei, velho. Nossa, ele ia passar correndo. Ia dar bem na boca. Ó, vou dar um grito. Beleza, grito dado. E vamos lá. Ó o bicho aqui. Ó o bicho aqui. Eita, pisei alguém, eu acho. Volta aqui, velho. Toma. Aí, ó, peguei o índiozinho. Vambora. Caraca, dois se foram. Ó a rabada. Ó a rabada. Olha, nossa, galera, que sequência. Que sequência, que sequência. Respeito, Tiranossauro Rex. Vai fugir não, amigo, vai fugir não. Vai fugir não. Eita, louco, galera. Aqui é monstro, velho. Tiranossauro Rex Rei. The King of Tyrannosaurs. Tentei juntar o inglês aqui, sinistro. Ó a rabada, ó a rabada. Ó a rabada. Ah, não pegou. Caraca, agora tá difícil. Aqui, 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 aqui. Opa. Ó a rabada, eliminei. Vem aqui, amigão. Ah, caraca, conseguiu escapar, velho. Mas caímos. Acabou o reinado do Tiranossauro Rex. That's really impressive. Wow. Wow, just... Wow. Bravo. Aqui, ó, vamos dar a volta. Deixa eu ver, cadê? Aqui, ó. Ó, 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 vou pegar, o cara nem viu. Ó, toma. Nossa, passou perto. Toma. Ah, agora eu peguei. Ó a rabada, ó a rabada. Nossa. No meio da galera, velho. Caraca, quanto kit magic aqui. Vou esperar os caras passarem e eu pego. Não, caí. É, pelo menos deu pra eliminar ali, eu acho que uns dois. Ou um só mesmo. É, tá bom. Vamos devorar aqui um pouquinho da carcaça pra se alimentar, beleza? Assim a gente recupera um pouquinho de vida e também a nossa estamina, que a gente tá precisando. Recuperado aqui, vamos voltar para a batalha. Eu já dei assistência, eu nem sei do que. Do nada eu dei assistência. É, tá bom. Olha só, tem humanos aqui na frente, mas eu vi que eles largaram uma C4, velho. Vi que largaram uma C4 ali. Vamos dar a volta, será que... Não, não dá pra ir por aqui. Olha aqui, tem um mano, ó. Bem ali, ó. Ah, peguei. Ah, vou pegar. Ah, já era. Ah, já era. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Toma. Peguei. Perfeito. Olha só, aqui tem mais, ó. Ah, vem, vem, vem. Toma. Toma. Ó a rabada. Toma. Ah, errei a rabada, velho. Tá, o cara tá tirando em mim ainda, ó. Olha a audácia do carinha. Ali, ali. Ah, vou pegar esse índio aqui, ó. Ó o índio. Toma. Ó o índio. Ah, quase peguei. Ó a rabada. Ó a rabada. Ah, não, tô cansado pra dar rabada. E já era. Toma. Ah, eliminaram antes. Aqui, ó. Toma. Ah, velho. Nossa, difícil. Pô, cara, de novo. Toma. Essa acertei. Vambora, vambora. Não, ali tem mais humano. Ah, já era, mas pelo menos um. Deixe um só. Toma! Ah, não foi! Ali na frente, ó. Chegar no meio da galera, ninguém viu nada. E vamos papar! Vamos papar! Peguei! Um já era! Eita! Aí, pega, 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 pega! Caraca! Tiro pra outro lado, velho! Não! Não! Ai, acho que foi uma péssima ideia! Foi uma péssima ideia! Você atirar no meio da galera! Segundos pro nosso Spinosaurus brilhar aqui. Vambora. Pelo menos um a gente acho que leva. Opa, opa. Olha, deu a volta errada. Não, velho. Eu ia pegar. Coitado do nosso Spinosaurus. Mas foi bom, galera. Foi divertido. E bom, pessoal. Vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não seja inscrito. Grande abraço a todos vocês. Tudo de bom e a gente vai ficando por aqui mesmo. Valeu, até mais e tchau. Só vou eliminar um aqui, ó. Será que a gente consegue? Ou a gente falece ou a gente elimina. Um dos dois. Deixa eu ver. Ali, tô vendo os Carnotauros ali. Vambora. Foi pra cá, ó.
Subir aqui um pouquinho, peraí. Oi, tá tudo tremendo pra cá. Caraca, velho. Ali o Carnotauro. Toma, Carnotauro. Já era. Olha o bicho passando. Passou nervoso. Tá aqui. Volta aqui. Aí, ó. Consegui eliminar. Caraca, foram dois ainda. E esse espininho aqui, ó. Toma. Olha o bicho. Toma. Ai, já era. Tá, valeu a todos. Fui.